shit so funky, man. Fala, rapaziada do YouTube, tudo beleza com vocês? Esse é o canal Gameplay MG, eu sou o João, espero que esteja tudo bem aí, tudo certo. E no vídeo de hoje a gente vai estar ensinando aí um glitchzinho maroto aí pra você estar duplicando seu tanque ou caça, o laser, né, no caso, o Hydra não funciona, ou seu buzzer de ataque pro seu amigo somente na sessão, galera. É importante lembrar que não é pra sempre, é só o tempo da sessão aqui, o tempo que seu amigo ficar ou morrer, enfim. Ele vai estar com o veículo duplicado aí pra ele. No vídeo de hoje, quem tá me ajudando aqui é meu colega Reinaldo. Dá um salve aí, Reinaldo. Salve, salve, galera. Beleza, é isso aí. Então a gente vai fazer o glitch aqui, como que funciona? Basta você entrar aqui no seu tanque, ou no seu caça aí que você tiver, ou no buzzer de ataque. E aí você dá aquela trollada no seu colega aí, mata ele, entendeu? Ele vai sair correndo igual um gafanhoto ali, você dá aquela zoada master aí. E aí ele vai te mandar o convite de X1. Muito simples, acertou o convite aqui, ó. Beleza. Ele já vai dar respawn dentro do tanque. Olha lá, pode ver que ele já tá no tanque ali, ó. Ó, ele já tá vindo ali, ó. Simplesmente isso, galera. Muito fácil aí. E esse glitch é válido pra aquele colega seu que não tem o tanque ou não tem o buzzer de ataque, né? Ou não tem até o laser. Às vezes você tem que ir lá na base pegar o laser, então dá muito trabalho, enfim. Tá aí, muito fácil. Vou deixar os créditos aqui. Eu vi esse vídeo no canal Game Interativo. Vou tá deixando o canal deles aí na descrição, certo? Para de me atirar aí, senão eu vou morrer, pô. Todos os créditos a eles aí. Eu vi eles fazendo com o laser, certo? Mas a gente fez com o tanque aqui pra você ver que também dá certo. Então, é isso, galera. Inscreva-se no canal. Não deixe de participar com a gente. Deixe seu like, seu favorito, seu comentário aí pra tá ajudando a divulgação. A gente vai ficando por aqui. Um forte abraço. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!